Patrícia. Boa noite, Marilene. Estela, boa noite. Boa noite, Elden. Jaque Farias, boa noite. Namastê, boa noite a todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos possamos ter uma boa prática, uma experiência de paz e de amor. Namastê. Boa noite, Marcos. Então, acho que todos aqui sabem. Amanhã nós encerramos por hora esse momento de Om Namah Shivaya e da meditação na vela. Na segunda-feira começamos a prática do Omkar, repetição do Om 21 vezes, que nós vamos fazer uma prática, um mini curso, não sei se a palavra curso é adequada, mas vamos treinar com foco sempre em criar um lugar, a quietude da mente, criar um lugar de paz em nós. Mas então nossa prática vai ser 21 vezes o Om. Esses 21 Oms, eles têm, nós temos quatro grupos de cinco componentes, cada grupo, que vai dar 20. E o 21º Om é a ideia de se fundir no sagrado. Então, nós vamos passar por cada grupo desse em 4 semanas. E o Om tem o objetivo de purificar e tornar sagrado esses componentes de cada grupo, chamado coxas, os envoltórios. Nós somos formados por camadas de envoltórios, então é para purificar esses envoltórios. Junto com isso, a meditação, nós vamos fazer uma meditação focada no coração, que é o que tem sido feito, mas nós vamos dar ênfase focada no coração e trazer para cada semana também um elemento a ser cultivado durante aquela semana. 4 atitudes também: apreciação, gratidão, carinho e compaixão. Então isso nós vamos fazer num espaço de 5 semanas, porque essa próxima semana nós vamos só focar no Om, repetir o Om 21 vezes, e aí focar no movimento ascendente da repetição do Om, e aí nós vamos trabalhar isso, para que depois, na próxima semana, quando fizermos o Om associado ao envoltório, nós já tenhamos a prática do Om já conhecida. A intenção é que isso de fato possa gerar um impacto positivo, possa gerar uma vivência, que você possa ficar com isso como um instrumento de prática. Então, estão todos convidados e podem convidar pessoas. Esse focar no coração, o Om vibrando do coração para o cérebro, nós temos como objetivo integrar essas duas redes de neurônios, esses dois cérebros, do coração com o cérebro da cabeça, tornar um só.
se dois já são, já tem um impacto grande, quando integra, tem muita força, muito poder, muita. É interesse mesmo, eu acho que a palavra mais adequada é essa, é interesse. Então, é em cima disso que nós vamos trabalhar as próximas 5 semanas, nos tornarmos inteiros no nosso próprio coração. E muitas vezes se fala em pensar com o coração, significa ativar a intuição, né? Onde vem a intuição, uma percepção mais refinada. É isso. Podem convidar. Se puderem divulgar, eu agradeço. Convidar amigos para participar, com certeza vai fazer, vai ser útil. Tudo muito simples. E também nessa próxima semana, então nós estamos começando fevereiro com muita novidade. Quarta-feira começa o treinamento respiratório, 7h30 da manhã. Nós vamos começar lá do básico da respiração. Fevereiro e março é um trabalho que pode fazer muita diferença na sua vida. Respirar melhor melhora muito a vida como um todo. Muito a vida como um todo. Fica um convite. Qualquer pessoa pode participar e praticar. Qualquer pessoa, mesmo debilitado pelo Covid, pode e deve participar. É tudo muito leve, muito suave. A ideia é trazer uma percepção, uma consciência da respiração. Vamos precisar sim deitar. Então é prática no tapetinho. Vai deitar. Movimentar, deitar de bruços, deitar de um lado, pro outro. Quarta-feira, 7h30 da manhã, começamos. Todos estão convidados, convidem amigos. Se um convidar 10, depois convidar mais 10, pode ser que vire 100, pode ser que vire 1.000. E aí o link do treinamento respiratório está lá no site do Apoia-se, barra Yoga para Todos, no mural. Por onde se encontra o mural, tem lá, treinamento respiratório, lá ali tem o link. Está disponível no Google Meet. Então vamos dar início à nossa prática. Virar, trazer a presença de Shiva. Então, feito para contemplar Shiva, que é hoje e amanhã. Depois ele sai de cena, fica em nosso coração, claro. Nossa mente, nosso coração. Vamos unir as mãos no peito, em prece. Tome consciência de si. Um pequeno distanciamento, sem julgamento. Observe como você se sente. Sentimentos, emoções, pensamentos. Perceba-se. Observe sua respiração. Tenha parâmetros. Observe seu corpo. Assuma uma postura firme e confortável. E se não for confortável, não faz sentido permanecer. Nosso objetivo é aquietar a mente. Uma postura desconfortável
Mantenha a mente agitada, inquieta, tentando resolver esse problema. Estando ao seu alcance, elimine o desconforto da sua postura. Se não estiver ao seu alcance, aí é acolher, aceitar. Damos início vibrando o Om 3 vezes. Inspira. Abrindo os olhos, contemplando Shiva. Om Namah Shivaya. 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 Jaya. Om Namah Shivaya.
Feche os olhos. Se observe. Está presente em si, se observar. É muito importante. Qual o efeito da prática sobre você? Abrindo os olhos, vamos concentrar na chama da vela. Agora mantenha a mente totalmente envolvida com a chama da vela. Assim iniciamos a meditação. Com os olhos abertos. Focado na luz, na chama da vela, desligue-se de todo o resto, aquiete a sua mente. Na presença da chama da vela, veja a luz, veja a forma da chama. A vela, o pavio, investigue tudo que está em torno da chama da vela e desligue-se de todo o resto. Observe sua respiração. Fechando os olhos, concentre-se no ponto entre as sobrancelhas. A mente agora está direcionada para o ponto entre as sobrancelhas. Visualize a chama da vela nesse ponto. Concentre-se no ponto entre as sobrancelhas. E mantenha a mente quieta, serena. Mas se a mente insistir em divagar, se algum pensamento lhe atrair e lhe distrair, veja para onde sua mente te leva. Quais os interesses
as inclinações da mente. Sem julgamento. Apenas deixe lá e volte. Traga a mente de volta. Concentre-se no ponto entre as sobrancelhas. Investigue, explore tudo que estiver em torno desse ponto, dessa região. Talvez você possa perceber uma luminosidade por trás dos olhos. Perceba a luz que está em ti. A luz que dá vida e sentido à vida. A luz que está presente em todas as partes. Em você. Como a chama da vela que tem a luz que irradia, ilumina, clareia o entorno, a luz que está em ti. Se manifesta através do amor. Sinta o amor que há em ti. Sinta a expressão e a manifestação do amor. Traga lembrança de um momento da sua vida. Qual amor se fez presente, real? Veja que ao se conectar com esse momento, o amor se faz presente no aqui e agora. Sinta esse amor. Explore um pouquinho mais o momento. Que esse amor se fez presente. Se aproprie. Torne presente cada detalhe. Da manifestação do amor em você. Não deixe que ele vá se dissolvendo. Mantenha vivo no seu pensamento. No seu sentimento, mantenha acesa a chama do amor no seu coração. Que esse amor possa permear cada pensamento, palavra e ação. E que possa se manifestar através de você, em benefício de todos os seres, em benefício de toda a humanidade.
benefício de todos os seres vivos que vivem no ar, na terra e nas águas. Que o nosso amor possa proteger, acolher todos os seres vivos. Mantenha vivo no seu coração o amor que há em ti. Torne familiar a ti a expressão do amor. Só assim podemos expressar em benefício dos outros. Cultive a chama do amor em seu coração. Os minutos restantes ficaremos em silêncio, mantendo vivo o pensamento, sentimento, mantendo acesa a chama do amor em nossos corações. Unir as mãos no peito em prece, abrir os olhos e voltar a contemplar a chama da vela. Admirando a beleza, a luz que irradia e que ilumina o entorno. Fechamos os olhos suavemente. E por mais alguns instantes, contemplando a nós mesmos. Como você se sente nesse momento?
podemos encerrar a prática, dedicando a nossa prática em benefício de todos os seres. Encerramos com Om Shanti, pela paz do mundo. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Voltar. Se alguém quiser comentar a presença do amor, o que traz presente, eu posso abrir e colocar aqui ao vivo, inclusive. Namastê, Patrícia. Então nós passamos a leitura do livro. Se alguém quiser comentar ao vivo, escreve aqui, pede que aí eu convido e abro aqui ao vivo. Então vamos à leitura do livro. O último trecho lido foi assim: diga a 10 pessoas, depois mais 10 e outras 10. Assim você pode chegar a 10 mil, a 100 mil. Então, faça isso. Diga da nossa meditação, do nosso treinamento respiratório para 10 pessoas, depois mais 10 pessoas, depois mais 1.000. Quem sabe chegamos a 10 mil. Continuando, em outra faculdade, perguntaram ao Dalai Lama como uma única pessoa poderia fazer tanta diferença. Como uma única pessoa poderia fazer tanta diferença? Ao longo da história, respondeu ele, foram sempre as ações de um indivíduo que levaram às mudanças. Jesus, Buda, Gandhi, todos eram uma única pessoa que fez uma enorme diferença. Quando consideramos a enormidade dos desafios, temos vontade de desistir, reconheceu o Dalai Lama. Mas podemos começar conosco, onde estivermos. Algo simples como apagar a luz ao sair de um cômodo já faz diferença. Isso é muito importante. Primeiro é que, eu sozinho não faço nenhuma diferença. Ótima colocação dele, né? Todos foram sozinhos. E a partir deles, Jesus, Buda, Gandhi, não que nós seremos um Gandhi, um Jesus, um Buda. Mas não é desculpa. Esses grandes nomes, eles foram sozinhos e fizeram diferença no mundo. E aí ele traz para algo muito concreto, muito possível a cada um de nós. Podemos começar conosco, onde estivermos, algo simples, como apagar a luz ao sair de um cômodo, já faz diferença. E
A soma desses pequenos atos simples que vai fazer grande diferença. Sabe, lá naquele momento que você está escovando o dente, na sua intimidade, ninguém está vendo aquela torneira que você deixa fechada enquanto escova dente, ou aquela torneira que você deixa aberta, escorrendo água, desperdiçando água, vai gerar um impacto muito grande no planeta como um todo. Então, o simples ato de fechar a torneira, ou o simples ato de apagar a luz ao sair de um cômodo, vai fazer diferença. E aí que está usando um exemplo, utilizando o desperdício, né? Um simples fato de deixar de desperdiçar vai fazer diferença. Então, não se subestime. Tem intenção de fazer diferença de maneira positiva e construtiva para o planeta, para a humanidade. Tudo o que fazemos tem algum efeito, até mesmo o ato mais simples, diz o Dalai Lama. Embora esse ato possa parecer insignificante, se o multiplicarmos por bilhões de outros que poderiam fazer o mesmo, alcançaríamos um enorme impacto. Ao apresentar os planos de um currículo voltado para o cultivo da compaixão em crianças, diretamente inspirado pela visão do Dalai Lama, o grupo responsável lhe disse que o piloto seria adotado em uma escola da região. Ele, sem hesitação, lhes disse para não pensar apenas em uma escola, uma cidade ou um país. Transformem em ato global. O planeta tem 7 bilhões de habitantes. Levem o programa para todas as crianças. Pensem grande. E aqui ficamos hoje. Mas pensem grande sem deixar de agir no simples, né? Isso vem de um raciocínio: agir local pensando global, que modifica muito. Você deixa de agir pensando apenas em si e dana-se o resto do mundo, né? Então, se me traz um benefício, é o que interessa, o resto do mundo se exploda. Deixa de pensar assim e passa a agir local, que é aonde está dentro da realidade de cada um de nós. É ação local, mas com pensamento global. O benefício extrapola a mim mesmo e tem a intenção de ser um benefício global. Aí nós começamos a fazer diferença. Porque aquela luz que você apaga quando sai de um cômodo não só diminui a sua conta de luz no final do mês, como diminui o desperdício. Então, essa necessidade de geração de energia, imagina, se nós utilizássemos apenas o que fosse efetivamente necessário, talvez pudesse construir menos hidrelétricas, talvez pudesse queimar menos carvão e poluir menos o planeta para gerar menos energia. Então, um desperdício. Um não desperdício localmente pode ter um impacto muito grande. Talvez aquela folha de papel que você usou o outro lado para escrever também, imprimiu de um lado, imprimiu do outro lado também, talvez essa folha de papel que você deixou de desperdiçar aquela parte de trás tenha salvado algumas árvores. Porque se pensar em bilhões, a diferença é muito grande. Isso é uma colocação muito, muito importante, muito legal, muito interessante. Namastê, uma boa noite de sábado para todos. Todos possam ter um domingo de luz com amor. Temos nossa meditação normalmente, 10h30 da manhã, 8h30 da noite. Fiquem bem.
Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Sejam felizes. Namastê. Tem uma boa notícia. A Márcia foi vacinada ontem. Poxa, faz dar um sentimento, uma sensação. Ela na área de saúde, doula e trabalha com idosos, né? Então, já foi vacinada. Vamos ver quando chega a nós. Essa semana vem o grupinho dos idosos todos, né? Namastê. Uma boa noite. Fiquem bem. Deus abençoe. Tchau. Tchau, Gisele. Tchau, Estela. Tchau, Marilene. Tchau, Giselda. Tchau, Solange. Miguel. Jaque Farias. Patrícia. Tchau. Uma boa noite. Boa noite a todos. Suzana, boa noite. Ana Paula, boa noite. Fontesiac, você é novo ou nova aqui? Seja bem-vindo. Então é isso. Segunda-feira nós mudamos a estrutura da meditação. Seja bem-vindo. Tchau, Marcos, boa noite. Tchau, Elden, boa noite. Namastê. Tchau.